Santa Catarina, devido ao tocar por os quatro cantos do Brasil,
E sempre quando a gente vem pro Rio Grande do Sul, eu faço uma afronta com os índios velhos ali de trás. Porque esses dias, se for prova, eu faço contigo. O Oscar tá sentado, tá falando? É, o pessoal ali, ó. Pessoalzinho do fundo. Esses dias deu um probleminha num tal de Beira Rio, lá por Porto Alegre. Aí eu vim hoje meio de azul. Eu também. E ele veio de azul pra dizer, não, pera lá. Olha a toalha do gaiteiro. Ei. Eu quero saber cadê os tricolores São Paulo de aqui! É que eles estão tão cansados de cantar, de gritar minha 298 títulos. Alô? Deixa comigo lá. Nós não se mexemos. Cadê os colorados de São Paulo? Mas eu acho que ele é mesmo, hein? Peraí, você tá errado. Acho que deve ver, Patrão. Mas tá errado, meu irmão, não pode? Não aguento. Cadê os gremistas aqui? Aqui eu quero fazer uma homenagem ao maior colorado de São Paulo, não sei se tá aí, o meu amigo Queiroz. Eu quero chamar de novo, cadê os colorados de São Paulo? Eu não posso perder para aquela girafa ali, eu não posso. Aproveita, aproveita o grito desse povo, Matheus. E vamos chamar a próxima música, parar com essa peleazinha. Verdade, eu vou ganhar dele. Então, como a gente sempre fala, são 45 anos de história. Eu não era nascido, eu tinha... Alô! Eu tenho 18 agora. Fica tranquilo. Tô louco meu telefone. Alô! É o seguinte, sucesso dos Garotos de Ouro. O Garotos vai falar assim, ó, garra! Preço, mulher! E vocês vão gritar, não chora, minha China! Pode ser? Mas daí os colorados e os gaúchos, daqui nós temos um termômetro ali que mede, quem que vai gritar mais alto? Tá bom? Vamos dar uma ensaiada só pra nós ver. Garra, preço, mulher! Aqui, deixa mais alto com vocês. Alô? São... Que não tá saindo nas caixinhas, porque não estão me escutando. Eu vou melhorar essa proposta. Por favor. Quem cantar mais alto, eu vou pagar uma caixa de gelada e vou dar 78 quilos de erva de chimarrão para tomar um ano inteiro. Alô? Vamos lá! Garra, preço, mulher! Vamos ver! O Gaiteiro é exigente, rapaz. Ele é exigente, é uma barba. Tu vê que ele ficou... Pessoal não retribui, ele não abre. Tu vê que ele ficou branco de raiva, né? Calma. Garra, preço, mulher!